livro do Salmo, número 9, versículo 17. Os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus. Temos ouvido falar muitas vezes que o lugar da condenação é o inferno, que o destino das pessoas que não temem a Deus, não obedecem à palavra de Deus, é o inferno. Nós temos falado que muitas pessoas estão indo todos os dias para o inferno. Um pregador, um homem de Deus chamado David Wilkerson, ele disse em uma de suas pregações que essa geração é a geração que vai encher o inferno mais rápido. Jesus foi o homem que mais falou sobre o inferno. Não há nos registros bíblicos, de Gênesis a Apocalipse, alguém que tenha falado mais sobre o inferno do que Jesus. Segundo alguns estudos, 42% das parábolas de Jesus foi falando sobre o inferno. E Jesus falava sobre o inferno, irmão, para divertir as pessoas, porque o inferno, irmãos, é um lugar real. O inferno é um lugar que literalmente, verdadeiramente existe, e é o depósito, é o lugar de destino, onde a Bíblia diz claramente que os desobedientes e as nações, os ímpios, os pecadores que não temem a Deus, irão ser jogados no inferno. Então Jesus, irmão, ele fala muito sobre o reino de Deus, sobre as mansões celestiais, sobre a vida eterna, sobre a glória eterna, e nós temos pregado isso em cada culto aqui no ministério. Se você acessar o Facebook, você ler o YouTube e você ouvir as 241 mensagens que por enquanto estão colocadas lá, você vai ver que todas elas, ou 99% delas que nós colocamos, em algum momento ela fala sobre o reino de Deus e sobre a vinda de Cristo. Todas aquelas mensagens estão sendo voltadas para preparar a igreja para a volta de Jesus, estão direcionadas para despertar a igreja a voltar a amar e desejar e almejar a volta do Senhor, e desejar a morar nas mansões celestiais. Mas essa noite, irmãos, eu queria falar sobre o inferno. Nós falamos tanto do inferno, mas afinal de contas, o que é o inferno? Afinal de contas, o que é que tem no inferno? Como é que é o inferno? Porque, irmãos, há um tempo atrás, alguns anos atrás, uma determinada religião que anda por aí batendo nas portas das pessoas, elas andam dizendo para as pessoas que o inferno não existe. Elas andam dizendo para as pessoas que não existe um lugar de tormento eterno, que a condenação de Deus para os pecadores vai ser que simplesmente eles deixem de existir e pronto, não sentirão nada, nem de ruim nem de bom. Mas eu quero dizer, irmão, que isso era uma heresia prejudicial, isso é uma heresia equivocada. Aliás, isso é uma doutrina equivocada, porque o inferno existe. Jesus falou muito sobre o inferno. Você abrir Mateus capítulo 8, verso 11 ao 12, você tem que ser rápido, porque eu não vou parar para você abrir. Você pode notar aí no seu caderno, levar para estudar em casa. Em Mateus 8, verso 11 ao 12, Jesus disse: mas eu vos digo que muitos virão do Oriente e do Ocidente, se assentarão à mesa com Abraão, Isaac e Jacó no reino do céu, e os filhos do reino serão lançados nas trevas exteriores, ali haverá pranto e ranger de dentes. Em Mateus 13, do 41 ao 42, em Mateus 13, do 49 ao 50, em Mateus 22, do 11 ao 13, em Mateus 24, do 48 ao 51, em Mateus 25, do 28 ao 30, em Lucas 13, do 27 ao 28, em todas essas passagens, o próprio Jesus, o Filho de Deus, diz que o inferno é uma fornalha de fogo, são trevas exteriores, e que lá haverá pranto, choro e ranger de dentes. Esse é o inferno. O inferno, irmãos, eu vou colocar aqui cinco pontos a respeito do inferno.
E o primeiro ponto é exatamente isso. Jesus disse que os filhos do reino serão jogados nas trevas exteriores, e ali haverá pranto e ranger de dente. O inferno é um lugar de pranto, de choro, de ranger de dente. O inferno é um lugar de tormento. Em Mateus 25, do 44 ao 46, ele diz: então eles também lhe responderão, dizendo: Senhor, quando te vimos com fome, ou com sede, ou estrangeiro, ou nu, ou enfermo, ou na prisão, e não te servimos? Então ele responderá, dizendo: em verdade vos digo, que quando a um desses pequeninos não fizeste, deixaste de fazer-te a mim. Irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Então Jesus está dizendo, irmão, que o inferno é um lugar de tormento. Um lugar de tormento eterno. É um lugar de trevas. Um lugar de densas trevas, de espessas trevas. É um lugar, irmão, de trevas tão escuras que você não pode ver cor no inferno. Você não pode ver quem está em tormento do seu lado direito, nem do seu lado esquerdo. Se tiver alguém pegando em você, você não vai poder ver isso. As trevas que é o inferno. Jesus disse claramente que o inferno é um lugar de tormento. É um lugar onde as pessoas estarão atormentadas. Tormento, irmão, é sofrimento. É dor. É desespero. Tormento, irmãos, é lamúria. É clamor. Tormento, irmãos, são dores insuportáveis. Esse é o inferno. Jesus disse também que o inferno é um lugar onde o bicho nunca morre e o fogo nunca se apaga. Em Marcos capítulo 9, do 43 ao 44, ele diz assim: e se a tua mão te escandalizar, corta. Melhor é para ti entrar na vida aleijado do que tendo as duas mãos e ires para o inferno, onde o seu bicho não morre e o fogo nunca se apaga. Jesus estava fazendo aqui, irmão, uma alusão. Jesus estava falando, irmãos, quando Jesus usou essa linguagem, Jesus estava usando linguagem figurativa, tentando mostrar para as pessoas o tormento que é o inferno. Jesus estava fazendo uma alusão ao vale de Hinom. O vale de Hinom, irmão, ele é perto de Jerusalém. Era um tipo de, para nós aqui cearense, a gente chama de monturo, ou um tipo de lixão, onde se colocava muitas coisas, inclusive corpos de pessoas mortas. E o inferno também pode ser chamado de Geena, Sheol. Era um lugar onde se colocava pessoas mortas. E ali, irmãos, constantemente havia uma combustão. Por conta da química, havia uma combustão ali, e aquele lugar ficava em fogo, pegando fogo constantemente. E havia vermes ali. E as pessoas que passavam próximo ao vale de Hinom, elas viam naquele lixão, naquele monturo, naquele vale, corpos de pessoas mortas, o fogo queimando, e onde o fogo não estava queimando, haviam bichos comendo a carne daquelas pessoas, mortas, daqueles cadáveres. Então Jesus está dizendo, irmão, que o inferno é um lugar onde o bicho nunca morre, o fogo nunca se apaga. É um lugar de real desespero. É um lugar de tormento pleno, de tormento absoluto, de tormento total. Outra coisa também que Jesus disse que o inferno é: tormento é um lugar de vergonha, o inferno é um lugar de vergonha e desprezo eterno. Isso quem falou foi Daniel. No livro de Daniel, capítulo 12, versículo 2, ele diz assim: muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para vergonha e desprezo eterno. O inferno, irmão, é um lugar onde as pessoas estarão sentindo a vergonha eterna, um desprezo, onde elas sentirão um desprezo eterno. Você já se sentiu desprezado por alguém? Eu já. Eu acredito que você também. E pense, irmão, como isso magoa. Pense, irmão, como isso dói, como isso é chato. Você que já se sentiu desprezado por alguém. Jesus está dizendo que o inferno é um lugar de desprezo. As pessoas que estarão ali, elas terão por toda a eternidade o sentimento dentro de si de desprezo. Eu já chorei por me sentir desprezado. Não sei se mais alguém aqui já aconteceu isso.
Eu já chorei por me sentir desprezado, rejeitado. O inferno é um lugar, Jesus está dizendo, é um lugar de tormento eterno, lugar que não tem fim, o tormento é eterno. E é um lugar onde o homem terá dentro de si um sentimento de desprezo por toda a eternidade. Só para você entender o que é a eternidade, um pregador deu um exemplo a respeito do que é a eternidade, e foi interessante o exemplo que ele deu. Ele disse que se nós pegarmos o monte, o maior monte do mundo, Everest, o maior monte, a maior serra, o maior monte do mundo, e a cada 1 milhão de anos, você pega um beija-flor e leva aquele beija-flor até o Monte Everest e manda ele dar, bota para ele dar 3 picadinhas e leva ele embora. Daqui 1 milhão de anos você faz de novo. Quando o beija-flor tiver terminado de anular todo o monte, de destruir todo o Monte Everest, então a eternidade se acabará nesse tempo, porque é impossível que um beija-flor consiga isso. Mesmo que um beija-flor fosse lá todos os dias e desse 1 milhão de picadas no pico Everest, com 1 trilhão de anos, ele não conseguiria ainda arrancar, irmão, 1 milímetro de pedra. Porque a eternidade, irmão, não tem fim. A palavra eterno é porque não existe fim, não há limite, não chegará um ponto em que você dirá, acabou. O tormento do inferno é um lugar de tormento eterno. O desprezo do inferno é um lugar de desprezo eterno. Jesus disse ainda que o inferno é um lugar de castigo, de eterna perdição, longe da face do Senhor e da glória do seu poder. Em 2 Tessalonicenses 1, dos 6 ao 9, diz assim: se de fato é justo diante de Deus que dê em paga tribulação aos que tiverem atribulado vocês, e a vós que sois atribulados, descanso conosco, quando se manifestar o Senhor Jesus desde os céus, com os anjos do seu poder, como labareda de fogo, tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem ao Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, os quais por castigo padecerão eterna perdição, longe da face do Senhor e da glória do seu poder. O inferno, irmão, é um lugar de total, absoluta separação de Deus. As almas que serão jogadas no inferno, sim, Deus não irá contemplar elas, Deus não irá olhar para elas, Deus não irá atentar para elas, elas estarão separadas do Senhor para todo sempre, para toda a eternidade. Esse é o inferno, não é um lugar agradável. Em Lucas capítulo 16, no versículo 19, se você abrir a sua Bíblia, no capítulo 16, no versículo de número 19, fala da parábola do rico e do Lázaro. Diz que, verso 22, aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão, e morreu também o rico e foi sepultado, e no Hades. O Hades é o inferno, o Sheol, o lugar dos mortos. No Hades, ergueu seus olhos estando em tormento e viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. Clamando, disse: Abraão, meu pai, tem misericórdia de mim, e manda Lázaro que molhe na água a ponta do seu dedo e me refresque na língua, porque estou atormentado nessa chama. Aquele homem, irmão, estava em chamas, em tormento, e ele queria, irmãos, apenas que Lázaro molhasse a ponta do dedo na água e colocasse na boca dele, para que ele tivesse um pequeno instante de alívio. O que é que significa isso aqui nessa parábola? Abraão, manda o Lázaro molhar a ponta do dedo, coloca na minha boca, eu estou atormentado, ou seja, para que eu possa ter um pouco de alívio. E Abraão disse: não tem como passar daqui para aí, nem daí para cá,
O que é que significa isso, irmão? Que no inferno não haverá um único segundo de alívio. As pessoas que estão indo para o inferno, elas estarão por toda a eternidade, não terão um minuto, uma hora, um segundo, um milésimo de segundo de descanso. Água, nessa parábola, representa que um pouco de água ia trazer um instante de alívio para ele, mas era proibido. Era proibido. E ele diz outra coisa, irmãos, que também é terrível no inferno, é que as pessoas que estão lá no inferno, elas estão totalmente conscientes do que está se passando. Eu já preguei aqui há um ano atrás o que acontece com os crentes verdadeiros que morrem. Tem gente que diz que ele vai para o céu. Não. E disso que mostrei biblicamente o que acontece, para onde é que ele vai, como é que é, como é que ele está. E outros também mostrei também há um ano atrás um estudo a respeito também sobre o inferno, mas não o de hoje. Nós vamos falar mais sobre o inferno, mas mostramos também algumas coisas. E mostramos também que as pessoas que vão para o inferno, algumas pessoas dizem, não, lá ele não está vendo nada, acabou, se apagou, de maneira alguma. Eu não me baseio, irmão, em pregações, eu não me baseio por sonhos, eu não me baseio porque eu aprendi de fulano, falando, eu me baseio no que a Bíblia me ensina, no que a Escritura me fala. Eu não vou estar pegando um texto para tentar forçar um texto e mostrar o que o texto não está dizendo, para falar o que o texto não está dizendo, para que você entenda o texto da forma que eu quero explicar para você. Não. Eu vou tentar mostrar o texto da forma que ele realmente está falando, o que ele realmente está querendo dizer, para que tanto você como eu possamos aprender. Então, no inferno, irmãos, esse homem estava consciente, porque a parábola do rico e do mendigo, irmão, é o descortinado que acontece no inferno. É como se Jesus tivesse puxado a cortina e disse, olha o que é que acontece lá, olha quem é que está lá, o que é que acontece lá. E Jesus está mostrando aqui, irmão, que o homem que estava no inferno estava lúcido, estava consciente, ele tinha memória de tudo que tinha se passado na vida dele. Aquele homem conheceu Lázaro, aquele homem, ele lembrava que tinha pai, 5 irmãos, aquele homem que estava no inferno, ele com certeza, ele lembrava de quantos evangelistas batendo na porta dele para pregar o evangelho e eles rejeitaram. De quantas vezes ele foi ao culto, irmão, e ouviu uma mensagem evangelística e não quis entregar sua vida a Jesus, não quis se converter. Com certeza as pessoas que vão para o inferno, que estão no inferno, elas estão lá lembrando de cada oportunidade que elas tiveram, mas que desperdiçaram. As pessoas que estão lá nesse momento, irmão, estão conscientes, estão sentindo um sentimento de desprezo eterno, estão desesperadas, estão clamando, mas não tem ninguém para dar resposta positiva para ela. Esse homem pediu 2 coisas, um pouco d'água foi negado, pediu outra coisa, manda o Lázaro ir na casa do meu pai para avisar para os meus irmãos, também foi negado. O inferno, irmão, é o pior lugar para se fazer uma oração, porque não será atendido jamais. Muitas pessoas, irmão, familiares nossos, estão no inferno clamando. Pessoas que nós conhecíamos algum tempo atrás, muitos deles com certeza estão no inferno gritando nesta hora. Pessoas que você conhece da sua família que não vão se converter, vão para lá também e vão passar a eternidade clamando, orando, pedindo resposta, mas sem haver solução. Estarão conscientes de que deixaram 5 irmãos, a mulher, o filho, o pai, a mãe. Estarão conscientes que viveram uma vida de luxúria, de ganância, de poder aquisitivo, de ostentação, de vício, de droga, de prostituição, as belezas que o mundo oferece, as orgias, os prazeres da carne que o mundo oferece, mas estarão lembrando de tudo, mas estarão lá em tormento e vão ver que nada do que eles viveram aqui está trazendo proveito para eles lá. Essa semana Deus falou muito forte comigo a respeito daquele jovem rico de Mateus 19. O jovem rico, Jesus chegou e disse, Jesus, o que, é que eu faço perto da vida eterna? Vende o que tem, dá para os pobres, tu terás um tesouro no céu. Ele foi embora triste. Jesus disse, oh, é difícil um rico entrar no reino do céu. Isso aqui não é alegoria, Jesus falou isso literalmente.
E aquele homem foi embora triste, porque ele possuía muitas riquezas. Aquele homem continuou rico porque não quis obedecer à palavra de Jesus. Aquele homem certamente comeu do bom e do melhor, andou nos melhores carros da época, vestiu as melhores marcas, as melhores grifes, calçou os melhores sapatos, usou os melhores perfumes, Mateus 19 e 16, usou os melhores perfumes, comeu a melhor comida, morou nas melhores casas, visitou os melhores lugares, foi elogiado, foi aplaudido, sim, viveu essa vida, mas e hoje, 2000 anos depois, do que valeu ele não ter obedecido a Jesus? Hoje certamente, se ele não tiver obedecido Jesus, mais tarde ele também é mais um que está no inferno junto com esse aí, clamando de desespero. E muitos, mesmo sabendo disso, continuam vivendo a mesma vida. Eu sei que muitos de vocês que estão aqui essa noite ouvindo essa palavra estão, alguns de vocês estão vivendo em pecado e vão continuar vivendo em pecado mesmo ouvindo essa mensagem, porque não existe mais temor no coração das pessoas. Eu aprendi uma coisa, irmão, na minha caminhada: quando o crente perde o temor a Deus, ele perde a comunhão, ele perde a intimidade, ele perde a unção, ele perde a presença, ele perde tudo. Eu acho que você tem que priorizar esses dias, irmão. Está fazendo jejum e oração para comprar alguma coisa, para ganhar alguma coisa? Para, volta o teu jejum e tua oração pedindo a Deus: Senhor, enche o meu coração de temor e tremor da tua palavra. É isso que você precisa para ser feliz. E quando você tiver temor e tremor da palavra de Deus, você vai tremer diante da palavra dele e você vai obedecer a palavra dele. Você vai acreditar naquilo que está escrito, você vai saber que não é um conto de fadas, não é uma lorota, não é uma anedota, não é um conto de caronchia. Você vai saber que a palavra de Deus é viva, é eficaz, é real, por mais absurdo que ela pareça, quando você tiver temor a Deus. Então aquelas pessoas que estão no inferno, irmão, estão conscientes. Então, olha aí, fica imaginando, irmão, Deus me livre de dizer nome. Se morresse um descrente aqui agora, pastor, ele foi para o inferno ou para o céu? Eu digo: filho, isso não compete a mim. Eu não sei o que é que aconteceu com ele na hora da morte dele. Pode muito bem ser que ele tenha se arrependido, confessou Jesus aí, foi para o céu. Ele, aliás, foi para o paraíso, né? Eu não posso dizer. Não compete a mim, eu não estou aqui. Padre, agora uma coisa eu posso dizer: quem não obedece ao evangelho vai para o inferno. Isso eu posso dizer. Agora, o cara que morreu, se foi ou não foi, eu não sei, mas se não obedece o evangelho, esse vai para o inferno. E muitas pessoas, fica imaginando, irmão, quantos pastores estão no inferno nessa hora, lembrando da oportunidade que tiveram de pregar a verdade, de viver a verdade, estão em tormento. Quantos presbíteros, diáconos, diaconisa, quantas pessoas que receberam de Deus um talento. Eu falava com uma pessoa esses dias, agora pelo telefone, lá do interior, uma pessoa que está desviada, só que ela esteve na igreja, recebeu de Deus um dom, um talento, por muitas vezes ela foi útil na obra, essa pessoa, e agora está desviada. Eu disse, e ela ligou para mim para me contar alguma coisa que tinha acontecido lá com ela. E eu disse: olha, foi Deus que te mostrou, mesmo você estando desviada e afastada, Deus te mostrou. E agora eu entendo uma coisa. Eu disse para ela: o dom que Deus lhe deu, ele não vai tirar, ele apenas vai prestar conta com o que você está fazendo no dia do julgamento. É o que Jesus ensina na parábola dos talentos. Ele não vai tirar o dom que ele lhe deu, mas você vai prestar conta dele. E o que é que você está fazendo com ele? E o que é que Jesus diz? Pegue o servo inútil, jogue ele no inferno, jogue ele nas trevas exteriores, ali haverá pranto e ranger de dente. Pega o talento dele e dê para o que tem 10, porque quem tem ainda vai ter muito mais, mas quem não tem, até o que tem vai ser tirado, joga ele fora. O que é que nós estamos fazendo com o nosso talento? Tem gente que recebeu o talento de Deus, mas está nesse momento nas trevas exteriores, em tormento, querendo uma oportunidade, mas não tem mais. Eu tenho certeza que se esse homem rico da parábola pudesse voltar a ter vida, a viver neste mundo aqui, ah, meu irmão, a vida dele ia ser muito diferente. Ele ia ficar no lugar do Lázaro. Para aquele lugar eu não volto mais. Ele mandou, pai Abraão, manda o Lázaro ir lá em casa dizer para os meus irmãos que o inferno existe, para ele se arrepender, para não vir para cá. O lugar era tão ruim, filho, porque quando a gente vai para um lugar ruim, a gente quer que alguém vá com a gente.
Mas o inferno era tão ruim que aquele homem disse: basta eu aqui, deixa minha família fora disso, que ele se arrependa. Então é um lugar, irmão, consciente. As pessoas estão conscientes lá. As pessoas estão totalmente conscientes, sabendo muito bem as oportunidades que perderam. Sim, sabendo muito bem as oportunidades que elas perderam. Então, irmão, o inferno é o lugar onde as pessoas que estão morrendo agora estão sendo jogadas lá, estão nessa situação, em desespero, em pânico, em terror, em dor e sofrimento por toda a eternidade. Eles estão lá, reservados, guardados no inferno. Só que um dia a Bíblia diz que haverá uma ressurreição em Apocalipse. Ressurreição, a primeira ressurreição dos crentes que obedeceram a palavra para a vida eterna. E quando acontecer essa ressurreição, a igreja estará reinando com Cristo por 1000 anos. E depois desses 1000 anos, o Satanás vai estar preso. Depois desses 1000 anos, o diabo vai ser solto. Vai voltar a enganar as nações, ninguém sabe por quanto tempo. E nesse tempo que o diabo voltar a enganar as nações, e que Deus, que se cumpriu o tempo do diabo, que Deus condenar o diabo, então Jesus virá para julgar aqueles que estão mortos, que não ressuscitaram ainda, e aqueles que estiverem vivos. E esses que estão mortos, que vão ser julgados pelo Senhor naquele dia, em Apocalipse capítulo 20, julgamento do trono branco, esses é que vão sofrer a pena da segunda morte. Porque depois do inferno existe um lugar chamado Lago de Fogo e Enxofre, onde a Bíblia chama de a segunda morte. Lá em 2 Tessalonicenses, aliás, Apocalipse 20, verso 4 ao 6, diz assim: e vi tronos, e assentaram-se sobre eles, e foi-lhes dado o poder de julgar. E vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, e que não adoraram a besta nem a sua imagem, não receberam o sinal na sua testa nem na sua mão, e viveram e reinaram com Cristo durante 1000 anos. Mas os outros mortos não reviveram até que os 1000 anos se acabaram. Esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado e santo aquele que tem parte na primeira ressurreição, porque sobre esses não tem poder a segunda morte, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo. Está dizendo que haverá uma segunda ressurreição, e essa ressurreição será para aqueles que já estão em tormento no inferno. As pessoas que já estão em tormento no inferno irão ressuscitar para ser julgados. E essa ressurreição acontecerá para que o julgamento final, para o julgamento final, onde todos os que estão no inferno serão jogados no lago de fogo e enxofre. Essa é a segunda morte. Leia aí em Apocalipse 21, verso 8. Ele diz: mas quanto aos tímidos, aos incrédulos, aos abomináveis, aos homicidas, e aos que se prostituem, aos feiticeiros e aos idólatras, e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, que é a segunda morte. E também em Apocalipse 20, versículo 15, ele diz: aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. E o lago de fogo é o lugar que ele chama da segunda morte. E o que é que eu quero dizer aqui com isso? Que há muitas pessoas confundindo essa segunda morte com o deixar de existir. Irmão, eu confesso que eu queria acreditar naquela doutrina dos testemunhos de Jeová. Perdoa dizer o nome, eu evito dizer o nome, mas eu não digo o nome, não é porque eu seja covarde, é porque eu sei que alguns irmãos se escandalizam, eu evito dizer nome. Mas eu queria dizer de verdade, irmão, eu queria acreditar na doutrina dos testemunhos de Jeová. Ah, como eu queria, irmão. Ah, como eu queria acreditar, irmão, que o tormento eterno é simplesmente deixar de existir, que o lago de fogo e enxofre, que a segunda morte é simplesmente deixar de existir. Mas na verdade não é isso. A segunda morte é um tormento de dia e de noite para todo sempre. Olha o que é o lago de fogo. Pastor, e esse lago de fogo que é a segunda morte? Apocalipse 20, verso 10.
E o diabo que os enganava foi lançado no lago de fogo e enxofre, onde estão a besta e o falso profeta, e de dia e de noite serão atormentados para todo sempre. Preste atenção. As pessoas que não têm o nome no livro da vida, os feiticeiros, os adúlteros, os fornicadores, muitas pessoas serão jogadas no lago de fogo e enxofre, que é a segunda morte. O diabo, a besta e o falso profeta também serão jogados no lago de fogo e enxofre. O diabo, a besta e o falso profeta serão atormentados de dia e de noite para todo o sempre. Você acha que o texto está dizendo que o diabo, a besta e os falsos profetas vão deixar de existir? É assim que você está entendendo o texto? Eu entendo claro e perfeitamente, irmão, sem forçar nada, de que eles serão atormentados de dia e de noite para todo sempre, porque eles estarão conscientes, vivos, para poder ser atormentados de dia e de noite para todo sempre. Muitos alimentam a ideia de que um Deus que amou jamais suportaria ver pessoas sofrendo por toda a eternidade, mas não é isso que o texto está dizendo. O texto diz claramente que o diabo, a besta e o falso profeta serão atormentados de dia e de noite para todo sempre. Se essa doutrina de que Deus vai simplesmente fazer os homens deixar de existir, o lago de fogo é um lugar, a segunda morte é simplesmente deixar de existir, se essa doutrina fosse realmente a verdade, então nós temos que desprezar todas as coisas que Jesus falou sobre o inferno. Porque primeiro, Jesus disse que o lugar, que o inferno é um lugar de vergonha e de desprezo eterno, lá em Daniel 12, 2, o Espírito falou pela boca de Daniel. Como eles vão sentir vergonha e sentimento de desprezo se ele deixar de existir? Jesus disse em Mateus 25, 46 que o inferno é um lugar de tormento eterno. Como eles vão ser atormentados eternamente se eles deixar de existir? Me explique. Como alguém pode estar sendo atormentado se ele não está sentindo nada? Em Mateus 8, 12, Jesus disse que no inferno haverá pranto e ranger de dente. Como eles poderão prantear, chorar e ranger os dentes, se eles não podem mais sentir nada, já que eles deixaram de existir? Então nós temos que desprezar o que Jesus ensinou sobre o inferno. Não é real o que Jesus ensinou sobre o inferno. Será que Jesus estava enganado, irmão? Será que Jesus se equivocou? Porque algumas religiões estão dizendo, não, a condenação é eterna. Não, Deus não vai ficar, ninguém vai ser atormentado para todo sempre, não. O que é isso, rapaz? Vai deixar de existir. Outros chegam até a dizer, não, ninguém vai para o inferno, não. Vai passar pelo purgatório, depois todo mundo vai ser salvo. Deus é amor, Deus é bom. Então vamos simplesmente pegar o que Jesus falou sobre o inferno e jogar fora. E desprezar. Ou então Jesus se enganou e esses teólogos aí estão mais sabidos do que Jesus. É isso que eu falei sobre a teologia, falei ontem na rádio, que a teologia, irmão, tem mais tendência de fazer herege do que pessoas que andam na verdade. Eu fiz teologia e não aconselho ninguém aqui a fazer teologia. Aconselho você a dobrar o joelho até ele sangrar e botar os seus olhos para chorar até não ter mais lágrima para derramar diante da palavra de noite na presença de Deus. Eu digo, você vai fazer o melhor curso de teologia. Eu vi muita heresia na teologia, eu vi muita linha teológica louca, doida, absurda, que não tem o mínimo de respaldo na genuína doutrina do evangelho. Refutei muitas vezes o meu professor dentro da sala de aula, não concordo. Ah, mas foi o Flávio José que diga, eu não quero nem saber, pode ter sido Flávio José, mas o que a Bíblia diz é o que está dizendo aqui e acabou. Eu não creio que Jesus se enganou a respeito do inferno. Eu creio que o inferno é um lugar de tormento e desprezo eterno, sim. Eu creio que o inferno é um lugar de tormento eterno, de ranger de dentes, de pranto, sim. E alguém para prantear, ranger os dentes e sofrer eternamente precisa estar sentindo alguma coisa, precisa estar vivo para sentir. Agora me diz alguém dizer, não, mas é só o diabo, a besta e o falso profeta que vão passar a eternidade inteira no lago de fogo e enxofre gritando. Os homens vão morrer, vão desaparecer. Espera aí. Quer dizer que o que está em Apocalipse 20, verso 10, o diabo,
a besta e o falso profeta, eles três vão ser atormentados de dia e de noite, e depois os homens que vão ser julgados e jogados no lago de fogo e enxofre vão deixar de existir? Por quê? Me diga uma coisa, irmão, você sabe quem é a besta? Por que os homens desobedientes não vão para o inferno então? Me diga uma coisa, você sabe quem é a besta? Abre Apocalipse 13, verso 1. Deixa eu te mostrar quem é a besta. Uma mulher falou para mim, vocês sabem, tem muitas mensagens do Apocalipse gravadas pela revelação do Espírito Santo. Ah, o Apocalipse é muito difícil de entender. Eu disse, não, as respostas do Apocalipse estão todas dentro do Apocalipse. Ah, mas esse negócio do monstro de sete cabeças, dez chifres, que negócio é esse? Vamos ver. Parece que o pessoal tem preguiça de ler a Bíblia. Apocalipse 13, verso 1. Quem é a besta? E pus-me sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta que tinha sete cabeças e dez chifres, e sobre o chifre dez coroas, e sobre as cabeças nome de blasfêmia. Uma besta que tinha sete cabeças e dez chifres. Apocalipse 17, por favor, versículo número 3. E levou-me em espírito a um deserto, e vi uma mulher sentada sobre uma besta de cor escarlata, que estava cheia de nome de blasfêmia, tinha sete cabeças e dez chifres. Esta besta aqui é a mesma besta de Apocalipse 13, a mesma besta. Versículo número 7. E o anjo me disse, por que te admiras? Eu te direi o mistério da mulher e da besta aqui atrás, a qual tem sete cabeças e dez chifres. A besta que viste foi e já não é, e há de subir do abismo, irá à perdição, e os que habitam na terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida desde a fundação do mundo, se admirarão vendo a besta que era e já não é, mas que virá. Aqui há sentido e tem sabedoria. As sete cabeças são sete montes sobre os quais a mulher está sentada, e são também sete reis. Cinco já caíram, um existe e outro ainda é vindo, e quando vier convém que dure um pouco de tempo. E a besta que era e já não é, é ela também o oitavo, e é dos sete, e vai à perdição. E os dez chifres que viste são dez reis que ainda não receberam o reino, mas receberão o poder como reis por uma hora juntamente com a besta. Irmão, a besta, sete cabeças, dez chifres. Quem é as sete cabeças? Dez reis. Quem são os dez chifres? Dez reis. E reis são o quê? Homens ou espíritos? Hã? Homens. Eu não vou me aprofundar aqui no que o texto está falando. Nós já temos esse estudo e podemos trazer ele posteriormente. Eu quero só mostrar para você que a besta são reis. Representa uma força política, um poder político, nações, reis, líderes, líderes mundiais, homens de carne e osso, que eles junto às suas potências formam essa besta. São homens, seres humanos, como eu e você, apenas são instrumentos do diabo para que se forme esse sistema político diabólico chamado besta, para que o anticristo possa exercer o reinado dele. São homens, amém? O texto diz que são sete reis e dez reis, amém, pessoal? Amém. E agora, quem é o falso profeta? Vamos lá para Apocalipse 13, versículo 11 ao 14. Quem é o falso profeta? Apocalipse 13, verso 11 ao 14. E vi subir da terra outra besta. Olha aí, outra besta, mais uma besta. E essa besta, ela tinha dois chifres semelhantes aos de um cordeiro, e falava como um dragão. Oh, vai se levantar um monstro da terra, um monstro, uma anomalia. Ele vai ter o quê? Dois chifres, né? Parecendo com um cordeiro, mas ele vai falar igual um dragão. E ele exerce todo o poder da primeira besta na sua presença, ou seja, eles vão fazer aliança. Vai estar um na presença do outro. E faz com que a terra e os que habitem nela adorem a primeira besta, cuja chaga mortal foi curada. E faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à terra à vista dos homens. Presta atenção. O que é que essa besta de dois chifres,
né? Ela tem dois chifres, parece o cordeiro, mas fala como o dragão, monstro, a besta. O que é que ela faz? Ela vai estar na presença da besta fazendo sinais, de maneira que até fogo vai descer do céu. Verso 14, preste atenção. E engana os que habitam na terra com os sinais que lhe foi permitido que fizesse na presença da besta, dizendo aos que habitam na terra que fizesse uma imagem à besta que recebeu a filha da espada e vivia. Então preste atenção, uma besta com dois chifres, que parece cordeiro, mas fala como dragão, que vai fazer milagres extraordinários, que vai enganar as nações para que elas adorem a besta, certo? Agora vamos lá, Apocalipse capítulo 19, versículo 20. Quem é essa besta de dois chifres? Quem é essa besta de dois chifres? Que faz milagre e engana as pessoas. Se você tem um Espírito de Deus, você vai entender. Apocalipse 19, verso 20. E a besta foi presa, e com ela quem? Hã? E com ela o falso profeta, que diante dela, ou seja, eles estavam juntos diante um do outro. Você está lembrando do que nós lemos agora há pouco? Fez os sinais com que enganou os que receberam o sinal na testa e adoraram a imagem, sua imagem da besta. E estes dois foram lançados vivos no ardente lago de fogo e enxofre. Preste atenção. Quem é esse monstro de Apocalipse 13, versículo 11 ao 14? O falso profeta. Um homem. Amém, pessoal? Ele é um homem, o falso profeta. Um homem. Apenas ele parece o cordeiro, ou seja, ele parece com Cristo, mas ele fala como o dragão. A sua doutrina é do diabo, e a palavra de Satanás sai da boca dele. Parece o cordeiro, mas fala como dragão, faz muitos milagres, engana as pessoas, e o texto está mostrando que ele é o falso profeta, que foi jogado lá no lago de fogo vivo. Agora vamos entender uma coisa. Na verdade, sim, eu concordo, o diabo é um ser angelical, ele é um anjo, não é verdade? Não, pastor, mas só a besta, só o diabo, a besta e o falso profeta que vão ser jogados ao lago de fogo e enxofre. Certo, o diabo é um anjo, tudo bem. Ele é um anjo, ele é um ser angelical. Ele não tem um corpo físico como você tem. Então ele vai ser jogado no lago de fogo e enxofre e vai ser atormentado para todo sempre. Mas e a besta e o falso profeta, que são homens? Por que é que eles vão ser atormentados de dia e de noite também, se eles não são anjos? Eles poderiam morrer, já que eles são homens, mas eles não vão morrer, eles vão ser atormentados de dia e de noite para todo sempre. E eu quero dizer para você, irmãos, que todos os seres humanos que forem jogados no lago de fogo e enxofre, seres humanos que somos carne e osso, igual a besta, igual o falso profeta, que são aqueles reis e aquele homem, são de carne e osso, todos vão ser jogados no lago de fogo e enxofre, não vão deixar de existir, assim como eles, sim, vão sofrer por toda a eternidade, dia e de noite, para todo sempre. Pastor, então por que é? Aliás, se cumpre aqui o que Jesus disse, Mateus 25:41. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para quem? Para o diabo e os seus anjos. No dia do julgamento, as pessoas que estão no inferno, que vão ressuscitar para ser julgados, e as nações que não obedeceram a Cristo, que não morreram, também vão estar juntos para ser julgados. Jesus vai dizer: se apartem de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e os seus anjos. Ou seja, Jesus vai colocar os homens pecadores, desobedientes, que estão hoje no inferno, vão colocar eles no fogo eterno, no lago de fogo e enxofre, junto com o diabo e os seus anjos. Aí alguém acha: não, mas o inferno é o reino do diabo. O reino do diabo não é o inferno, o diabo está reinando aqui hoje. O reino do mundo só vai se tornar do Senhor e do seu Cristo quando tocar a sétima trombeta. Isso é outra história, é outra mensagem, é outra pregação. O diabo está reinando aqui hoje. A Bíblia diz claramente: os principados e potestades desse mundo de treva, o reino do diabo é aqui hoje. O inferno é lugar de tormento para o diabo, é lugar de tormento para a besta, é lugar de tormento para o falso profeta, é lugar de tormento para o pecador. O inferno, meu irmão, é lugar de tormento para todos. Não tem negócio do diabo estar com um tridente lá mandando no inferno, não. Vai sofrer igual os outros que estão lá. Não vai mandar em nada. Não vai mandar em nada.
Pastor, então por que que a Bíblia diz que eles vão sofrer a segunda morte? Por que que ele diz que essa é a segunda morte? Na verdade, quando a Bíblia fala da segunda morte, ela não está dizendo que as pessoas vão sofrer essa segunda morte, elas vão deixar de existir. Quando a Bíblia diz eles sofreram a segunda morte, não está dizendo, ah, eles deixaram de existir, morreram, desapareceram, sumiram. Pronto. Não, não é isso que ele está dizendo, não. A Bíblia está dizendo que eles estarão separados de Deus, e essa separação significa morte. Abra sua Bíblia para você conferir o que está em Efésios 2, do 1 ao 5. Quando ele diz, essa é a segunda morte, a Bíblia está dizendo que eles estarão separados de Deus. Nós lemos agora há pouco que o inferno é um lugar onde as pessoas estarão separadas de Deus por toda a eternidade, e isso significa morte. Efésios 2, do 1 ao 5 diz assim: e nos vivificou, estando vocês mortos em ofensas e pecado. Espera aí, Paulo está pregando isso aqui para a gente que está vivo. Diz, olha, Deus deu vida a vocês, estando vocês mortos em ofensas e pecado. Ou seja, aquelas pessoas que estavam em pecado estavam separadas de Deus. Aos olhos de Deus, elas estavam mortas. Paulo está dizendo isso. Vocês estavam mortos em ofensas e em pecado. As pessoas que vivem em pecado estão mortas. Mortas. E em quem noutro tempo vocês andaram, segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe das potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência, entre os quais todos nós também antes andávamos nos desejos da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira, como os outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Nós, que neste caso significa a morte, ele diz aqui, estando nós ainda mortos em ofensas e pecados. Estando mortos, ou seja, as pessoas que estão em pecado, ofendendo a santidade de Deus com a sua prática de vida, ofendendo a honra de Deus com a sua prática de vida, desprezando a santidade de Deus, estão em pecado, e a Bíblia está dizendo que as pessoas estão mortas. Você estava morto nos seus delitos e pecados, mas Deus te deu vida por Jesus Cristo nosso Senhor, por isso você está aí vivo. Mas o resto das pessoas que estão em pecado continuam mortas. Então vamos entender o seguinte: essas pessoas estiveram na terra mortos por viverem separados de Deus em pecado. É isso que o texto está dizendo. Na terra aqui, eles já estavam mortos em ofensas e pecados. Aí, é isso que o texto de Paulo está dizendo. E agora, eles vão ressuscitar para morrer de novo. Só que agora, uma morte eterna. Mas observe bem. A morte que é a separação da presença de Deus. Ou seja, estarão para sempre separados da presença do Senhor. Isto significa que eles estarão mortos nesse sentido, e não que eles vão deixar de existir. Olha o que está lá em 2 Tessalonicenses 1, do 6 ao 9. Nós vimos que as pessoas que estão vivas em pecado estão mortas. Parece estar viva, mas estão mortas. Nós olhamos para elas, elas estão vivas, mas estão mortas. Por quê? Porque estão separadas de Deus. Amém? Então a segunda morte do Apocalipse, essas pessoas já estavam mortas aqui, porque estavam separadas de Deus. A segunda morte do Apocalipse significa que eles serão banidos para do lado de fogo e enxofre, onde serão atormentados para todo sempre, separados da presença de Deus. Por isso estarão mortos, porque estarão separados da presença de Deus. Porém, meu irmão, estarão vivos sofrendo em tormento. Como eu olho para um pecador, e hoje uma pessoa que está em pecado, esse camarada está morto. Só que eu vejo que ele está vivo, mas ele está morto. Porque ele está morto porque está separado de Deus. 2 Tessalonicenses 1, do 6 ao 9. Se de fato é justo diante de Deus que deem paga a tribulação aos que vos atribulam,
E a vocês que são atribulados, descanso conosco quando se manifestar o Senhor Jesus desde o céu com os anjos do seu poder, com labareda de fogo, tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem ao Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, os quais, por castigo, padecerão eterna perdição, preste atenção, longe da face do Senhor e da glória do seu poder. Essas pessoas sofrerão um castigo eterno, separados da face do Senhor, ou seja, eles estarão mortos neste sentido, porque estarão separados de Deus. Como viveram aqui em pecado, estavam mortos, só que lá eles não podem mais pecar mais. O pecado separava eles de Deus, por isso eles estavam mortos. Lá eles não podem pecar mais, apenas estarão separados da glória de Deus e mortos nesse sentido. Não que eles vão deixar de existir. Eu não sei se você consegue entender isso, irmão, mas é muito claro, muito claro. Uma pessoa que anda separada de Deus significa que ela está morta. Você que professa ser um evangélico, um crente, sei lá o que, você, se você anda em pecado, se você vive na prática do pecado, você não obedece ao evangelho de Cristo, você está morto. Todo mundo te deve te ver vivo, você vai trabalhar, ganha o seu dinheiro, blá blá blá, mas você está morto. Paulo diz como que está em pecado, está morto. E a segunda morte por quê? Porque aquele já estava morto, e na eternidade ele vai estar separado de Deus, jogado no lago de fogo e enxofre, para ser atormentado para todo sempre. Não vai deixar de existir. Não vai deixar de existir. Então, meu irmão, o inferno é um lugar de tormento eterno. Ninguém se converte ao evangelho por medo do inferno. Se um crente, uma pessoa se converteu ao evangelho com medo do inferno, semana que vem ele desvia. Por quê? Porque o medo vai desaparecer. Ninguém se converte. Eu não estou pregando essa mensagem aqui, irmão, no entendimento de que alguém vai se converter com medo do inferno. Não. Eu estou pregando para você entender que o inferno existe, ele é real, e que muitas pessoas já foram para lá, estão lá, outros estão indo e ainda continuarão indo. Talvez, ou com certeza, alguns de nós que estamos aqui esta noite iremos para lá. E agora sabemos que esse lugar é um lugar de tormento eterno. É um lugar onde as pessoas estarão no lago de fogo e enxofre. E por que é que Jesus usa essa palavra enxofre? Porque enxofre, irmão, é um componente químico do ácido. Pegue ácido e coloque na sua mão. Não, faça esse teste não, por favor. Mas se você conhece ácido, se você derramasse ácido na sua mão, o que é que você acredita que aconteceria? Dependendo da intensidade que aquele ácido tem, ele corroeria a tua pele e daria no osso. E ele é capaz de corroer até o próprio osso, se o ácido permanecer ali. Então, quando Jesus está dizendo, irmão, que esse lugar de tormento eterno é um lago de fogo e enxofre, Jesus está dizendo que os corpos que estarão lá no inferno, vivos em tormento, serão corpos deformados. Corpos deformados, essa beleza, essa boniteza da malhação dessas mulheres, que anda aí toda bonitona, com shortinho curto, com as nádegas de fora, com as suas mini saia, com seus braços, com seus tórax todo aí sensual, com seus de fora, irmão, isso vai estar todo deformado lá, não vai ter aparência, não vai ter beleza, não vai ter nada. As pessoas estão gastando a sua vida com práticas que não vai servir para nada na eternidade, meu irmão. Nada. A beleza não vai ter influência alguma na eternidade do inferno. Pastor, e quem que vai para esse lugar? O pior é agora. Quem vai para lá? Vamos rapidinho, Gálatas 5:19. Vê aí se você está aí encaixado aí nos que vão para lá. Pode ser que você esteja uma chance ainda hoje. Gálatas 5, versículo número 19. Quem vai para o inferno?
quem vai para este lugar de tormento? Quem vai, meu Deus do céu? Jesus amado, tenha piedade, Senhor. Gálatas capítulo 5, verso 19 ao 21. Não posso me deter muito, irmão. Mas vamos. Gálatas 5, verso 19. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são a prostituição. Prostituição, irmãos, as pessoas que vivem na prática do sexo ilícito. Tanto do sexo ilícito, a prostituição da carne, como da prostituição espiritual, a prática da idolatria também. Isso é prostituição diante de Deus. Impureza, pessoa de coração sujo, mente suja, boca suja, imundo. Impureza, lascívia. A lascívia não é tanto o desejo que o homem sente sexualmente por uma mulher, como a mulher que se veste mal para atrair o desejo dos homens. É lascívia. Mulheres que se vestem com roupinha sensual para atrair a atração dos homens, ela está praticando a lascívia. Os homens que vivem desejando descontroladamente as mulheres estão na lascívia. Idolatria, prática de culto a qualquer tipo de objeto ou ser que não seja o Deus único e verdadeiro. Isso é idolatria. Amuleto de igreja evangélica, santo de igreja católica, seja lá o que for, idolatria. Feitiçaria, o macumbeiro, o bruxo. Inimizade, né? Você vive aí encrencando com o irmão toda hora, falando mal do irmão, criticando o irmão, sim, falando mal, caluniando o irmão. Inimizade, inimigo do pessoal da tua família, inimigo do pessoal da tua casa. E não é porque está vivendo o evangelho, não. Porque uma coisa é nós termos inimigo por estarmos vivendo em santidade o evangelho, outra coisa é ter inimigo por conta de nossas próprias negligências. É isso que ele está dizendo aqui. Porfias, irmão, é teimosia em fazer aquilo que é errado. Emulações é ciúmes, ciumento doentio, ciúme do carro, ciúme da moto, ciúme doentio da mulher, do marido, sei lá de quem. Tem gente aí que não deixa a mulher nem no médico mostrar o joelho para o médico ver, para poder operar. Não, você não vai. Eu conheci uma mulher no interior que vivia em cárcere privado, porque o marido dela era extremamente ciumento, era doente. Iras é a raiva ao ponto de chegar mesmo a matar alguém. A ira é, pelejas são as discórdias, divisões, divisão. Um lar que não tem união, o pessoal vive desunido. Uma igreja que é um povo desunido, ninguém se une, divisões. Heresias são as falsas doutrinas que pregamos ontem na rádio. Inveja, você não suporta ver o cara conseguir nada, que você fica com inveja, com vontade dele perder, maldade no coração, inveja. Homicídios, que matam outras pessoas, aqueles que assassinam, tiram vida, homicidas. E João também diz uma coisa importante a respeito do homicídio, irmão. Ele diz que se você odeia o seu irmão, você é homicida. Então tenha cuidado com isso. Não é só porque você matou alguém que você é homicida, não. Você odeia alguém, você odeia o seu irmão, você é um homicida também. Bebedices, as pessoas que vivem aí na embriaguez, tomando umas e outras, pessoas que estão viciadas nisso. Glutonaria, irmão, não está relacionado só comida, não. Tem gente que acha que é só comida, não. Todo apetite da carne, praia toda semana, shopping todo dia, televisão, novela direto, isso é glutonaria, o apetite da carne desordenado em todos os sentidos. E coisas semelhantes a essa, acerca das quais vos declaro, como já disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Ou seja, os que cometem isso vão para o inferno, vão para o lago de fogo e enxofre. 1 Coríntios 6, 9. Não precisa, as palavras são muito claras, não precisa aprofundar muito, explicar muito, é muito claro. 1 Coríntios 6, 9 diz: não sabeis que os injustos não herdarão o reino de Deus? Injusto, tudo aquilo que você faz pensando só em você, praticando injustiça, e você de repente não está dando a César o que é de César, não está pagando aquilo que é devido, não está se omitindo, se escondendo em algumas coisas, praticando injustiça, aquilo que é injusto, você está sendo uma pessoa injusta.
Não sabeis que os injustos não herdarão o reino de Deus? Não erreis. Ó, os injustos vão para o inferno. Nem os devassos, devassos, pessoas que vivem aí no meio da rua em devassidão, nem os idólatras, mais uma vez, e a palavra idolatria, irmão, inclui também os avarentos. Lembra o que é que Paulo diz sobre a idolatria? O amor ao dinheiro, a avareza também é idolatria? O apego, o que é avareza, pastor? O apego sórdido ao dinheiro. Quando o dinheiro passa a valer mais que a tua mulher, mais do que o teu marido, mais do que os teus filhos. Quando para você o dinheiro é tudo, você não está nem aí. A mulher que morra para lá, os filhos que morra para lá, o marido que morra para lá, o meu dinheiro. Está tudo guardado lá, é um ídolo para você. Isso é idolatria e isso condena. A avareza. O que mais? Os adúlteros. Os adúlteros, irmão. Tem gente vivendo em adultério. Eu dizia ontem, irmão, tem pastores em cima do altar pregando a palavra no segundo ou terceiro casamento. O irmão chegou para mim, pastor, eu queria que o senhor me casasse. Eu digo, amém, meu irmão. Quer dizer, casar não, né? Porque eu não caso ninguém. Eu oro para abençoar ou para Deus ter misericórdia. Mas casar, não vou casar ninguém, não. Você vai casar lá no cartório. Se quer que eu abençoo, mas casar não. Tudo bem. Mas aí, vamos conversar. Qual é a situação? Não, pastor, já passei por um casamento, foi? Passei por dois casamentos, foi, pastor, agora é o terceiro. Eu digo, irmão, eu digo, filho, você vai arrumar um casamento em outro lugar, aqui não. E olha que o dízimo do camarada, irmão, é um dízimo bom. Eu disse, filho, não posso, não posso. Não posso fazer isso, eu não posso lhe casar. Não, pastor, mas eu me arrependi. Não importa você se arrependeu, se arrependeu, então deixa essa mulher e volte para a primeira. Isso é arrependimento. Como é que eu estou arrependido e continuo no pecado? Que arrependimento é esse? Estou lá no motel transando com a mulher, me arrependi. Aí eu vou para lá de novo amanhã, depois da manhã. Isso não é arrependimento não, irmão. Isso é hipocrisia. Está arrependido? Então agora paga o preço, filho. Lá já arrumou outro, então fica solteiro. Os discípulos disseram, Jesus, mas é difícil demais a relação do homem com a mulher. E Jesus disse, é verdade. Mas cada um recebe o seu dom de Deus. É por isso que tem que ter cuidado com casar. Essa meninada, eu vejo um monte de menina, arruma uma namorada hoje, já bota dentro de casa. Está lá, fazendo sexo. É? Então, os adúlteros, sabe? O cara experimentou, não deu certo. Não, separa, é para outro. Eu perdi uma família grande aqui na igreja. A mulher me chamou lá, aliás, deixaram de vir para o culto, eu fui lá. Irmão, o que está acontecendo? Estava lá ela e o marido e alguns filhos por aí. Não, pastor, pastor, é porque eu não quero mais o meu marido. Eu não amo mais ele, eu não quero mais ele, na frente dele. Eu digo, filho, pastor, o que é que o senhor disse? Eu digo, você está errado. Você não pode deixar seu marido, você vai deixar seu marido para casar com outro, você vai estar em adultério. Ai, pastor, mas Deus não quer que eu seja infeliz. Deus não mandou você casar com ele, não. Não venha colocar a culpa em Deus, não. Deus não quer que ninguém seja infeliz. As pessoas são infelizes por conta própria. Arrumou um casamento, agora aguente. Vai com ele até o fim, para não ficar em adultério. Aí, e eu disse para ela, ó, eu sei que vou perder vocês. Vocês não vão mais querer ir para a igreja. Mas eu, o que eu quero é que no dia do julgamento Deus possa me absolver. E não me... Ah, eu vou... Não, irmão, vem, eu te caso. Aí está o irmão aí, dando o dízimo gordão, né? A outra família na igreja. Não, está tudo bem, glória a Deus. A igreja está crescendo, é muito dízimo, muita oferta. E todo mundo para o inferno, inclusive eu. Não, assim eu não quero. Eu sei como é que é o inferno. Que mais? Quem mais vai para o inferno, irmão? Os efeminados. Quem é os efeminados? Hã? Os homossexuais. Mulher que namora com mulher, homem que namora com homem. Efeminados, também é os sodomitas também, os mesmos sodomitas. O homem que pratica sexo com homem, é o sodomismo. O homossexual, efeminados, homossexualismo. A Bíblia está dizendo que eles vão para o inferno. Vão pro, e o que é que eu posso fazer? Pastor, vão lhe prender? Eu não posso fazer nada. Nem os sodomitas, nem os ladrões. Ladrão, irmão, não é só aquele que chega no banco para roubar o banco, não. Não é só aqueles que chegam lá, opa, meu irmão, está aí, opa, opa. Tudo que você pega que não é seu, você está roubando alguém. Pegou um real da tua mãe, filho? Roubou. Não, mas da mamãe? Roubou. Pegou cinco real do papai? Cadê o papai que cinco real está aqui? Cadê? Não, não sei. Não sei não. Roubou, ladrão.
Parece tão simples, parece, não é nada, né, irmão? Mas a prática é porque é o que está no teu coração. Por isso que Deus está te julgando. Nem os avarentos, eita, já falei dos avarentos, apegado ao dinheiro, irmão, pelo amor de Deus. Eu vejo gente que vive apenas para o trabalho, para o dinheiro, para a ganância, para a cobiça, para as conquistas terrenas. Filho, isso é avareza. Tem gente que nem está orando mais, nem lendo Bíblia, nem buscando mais a Deus, nem fazendo mais nada para Deus, por causa dessa cobiça maldita da avareza. Não porque todo mundo tem ou tem o que ter, você não tem que ser avarento. Os avarentos vão para o inferno. Nem os bêbados. Os bêbados também vão para o inferno. Nem os maldizentes, irmãozinho que vive se maldizendo, vai para o inferno. Nem os roubadores herdarão o reino de Deus. Pula lá para Apocalipse, irmão. Vamos lá para Apocalipse, capítulo 19, se eu não me engano, é o 20. Vamos lá. Tem tempo, é cedo ainda. Eu não passei, irmão, horas estudando e buscando a Deus para pregar essa palavra, para terminar no meio dela, só para você poder ir para casa mais cedo para assistir o Domingão do Faustão. Você quer ir, fica à vontade, eu vou ficar aqui pregando para quem quiser ouvir. Apocalipse 21 e 8. Mas quanto aos tímidos, tímidos, irmãos, são os covardes. Aqueles que estão na igreja, mas não querem confessar Jesus. Aquele que está na igreja, mas não quer se batizar. Aquele que está na igreja, mas não quer ter compromisso. Tímido, vai para o inferno. O texto está dizendo aqui. Os incrédulos, aqueles que não acreditam, esse vai para o inferno, direto. Não vai passar nem pelo purgatório. Não tem purgatório, irmão. Os abomináveis. Abominável, irmão, o homem que faz sexo com duas mulheres, isso é abominação. O homem que estupra uma criança, irmão, me diga pelo amor de Deus, como é que o cara consegue sentir desejo por uma criança de 8 meses? Me diga pelo amor de Deus. Pegar uma menina de criança de 8 meses e fazer sexo com ela, isso é abominável. Sexo com um animal. Alguns anos atrás, um pobre de um homem chegou na igreja embriagado. Quando terminou o culto, ele disse: pastor, eu não bebo, pastor, estou aqui arrasado, porque a minha mulher está fazendo sexo com um cachorro. Eu disse: meu irmão, sua mulher podia estar fazendo sexo com o governador do Ceará, não quero nem saber. Não, pastor, você não entendeu, era com um animal, um cachorro. Vai para o inferno, isso é abominável. O que mais? Aos homicidas, aqueles que tiram a vida de outras pessoas. Os fornicadores, ei jovens, vocês que não são casados, fornicadores. Sim, os que estão me ouvindo na rádio, na internet, que estão ouvindo o CD em casa, jovem, fornicador. Papai e mamãe, para de aceitar teu filho, teu filho dentro de casa recebendo a namoradinha dele para fazer sexo. Você está enviando o seu filho para o inferno. Fornicação, filho, é sexo fora do casamento. E olha que o que fortaleza o Brasil tem de jovem vivendo uma vida sexual, filho, como se fosse casado, é quase todos. Menina engrossou as pernas, engrossou o cangote, vamos fazer sexo. O garotinho não está nem na puberdade ainda, vamos fazer sexo. Não, o bichinho é normal. Vai para o inferno. A Bíblia está dizendo isso. Amém, pessoal? Os fornicadores, então tenha cuidado. Os feiticeiros, os bruxos, os idólatras, e todos mentirosos. Mentirosos. A sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre. Essa é a segunda morte. Mentiroso. Tem gente, irmão, que mente toda hora. Ele vai contar uma história, ele mente. Ele ouve uma história, vai contar para outra, ele mente. Ele passou por uma situação, ele vai contar, ele mente. Toda hora ele está mentindo. Tem irmão dentro da igreja mentindo. Tem crente, meu irmão, que se você conversar com ele, é 80% de mentira, 20% de verdade. Um mentiroso, ama e pratica mentira, vai para o inferno. Pastores que estão enganando o povo, distorcendo textos por livre e espontânea vontade, estão mentindo, vão para o inferno. A Bíblia está dizendo, eu acredito.
Irmãos, nós vemos que o inferno é um lugar difícil, é um lugar desesperador. A sua alma, talvez você está aí, sua alma está destinada a ir para o inferno. Pessoas que estão ouvindo essa mensagem, ela vai rodar em muito lugar, irmão. Estou ouvindo essa palavra, irmão. Certamente muitos estão destinados a ir para o inferno. A maioria das pessoas que vão ouvir essa pregação em algum lugar do mundo, irmão, a maioria vai para o inferno. Nós pregamos aqui semana passada em Mateus 7 sobre a porta larga. A Bíblia diz que são muitos que passam por ela. É o caminho que leva para o inferno. O porta estreita, são poucos que acertam com ela, e são poucos que vão ser salvos, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Muitos vão para o inferno e poucos vão ser salvos. Mateus 7 diz isso. Tem gente andando no caminho largo, no final vai querer entrar pela porta estreita. Não dá. Mas em 1 Tessalonicenses capítulo 1, versículo 9 ao 10, pastor, o que é que eu faço? Pastor, eu acredito nessa palavra, eu realmente estou vivendo uma vida descomprometida e negligente com Deus. Pastor, eu estou diariamente ferindo a santidade de Deus. Claro que você não vai dizer isso para mim. Pastor, estou em adultério, traindo minha esposa. Pastor, estou em adultério, traindo meu marido. Pastor, estou vivendo nas orgias do mundo. Estou vivendo na prostituição. Pastor, eu não sou casado. Estou vivendo na prática sexual ilícita, na fornicação. O que é que eu faço? Ainda há chance. Pastor, sou idólatra. Lá em casa tem tudo que é de amuleto dessas igrejas evangélicas. Está tudo lá em casa. Pastor, vivo prostrado diante de mais de escultura. Pastor, o que é que eu faço? Pastor, sou um mentiroso compulsivo, o que é que eu faço? Você já viu que você está condenado aí para o inferno. E a única coisa que lhe resta, 1 Tessalonicenses 1, do 9 ao 10, diz assim: porque eles mesmos anunciam a nós qual a entrada que tivemos para vocês, e como dos ídolos se converteram a Deus, para servir ao Deus vivo e verdadeiro, e esperar do céu ao seu Filho, a quem ressuscitou dentre os mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura. Jesus, que nos livra da ira futura. Jesus nos livra do inferno. O inferno é o lugar onde Deus vai descarregar a ira dele. A ira de Deus vai ser plenamente, totalmente, absolutamente descarregada no inferno. As pessoas que estarão no inferno estarão sofrendo o mais alto grau da ira de Deus. Você acha que Deus não se ira? Em Apocalipse capítulo 16, sete anjos recebem sete taças. A Bíblia diz que são sete taças da ira de Deus. Deus já está irado. A ira de Deus começou a se derramar sobre o mundo com sete selos do Apocalipse. Continua se derramando agora com as sete trombetas. E quando trocar a sétima trombeta, a igreja vai ser tirada e vai vir as sete taças da ira de Deus. E depois vem a definição, a condenação, o despacho para o inferno, para essa vida de tormento eterna. E o único que pode te salvar é Jesus, que nos livra da ira futura. Pastor, mas eu creio em Jesus. Você crê em Jesus igual o diabo crê. A Bíblia diz: crê que há um só Deus, faz bem, porque até os demônios creem. O diabo quis confundir Jesus lá no deserto, quando Jesus estava com fome: se tu é o Filho de Deus, se tu é o Filho de Deus, mentindo. O diabo queria dizer: não sei se ele é o Filho de Deus, será que ele é? Eu não sei. Lá na passagem do Gadareno endemoniado, quando os demônios veem Jesus, ele diz: o que é que temos nós contigo, Jesus, Filho de Deus? O diabo sabia que Jesus era Filho de Deus. E o diabo sabia, porque o diabo é o enganador. Ele tenta confundir tua mente, ele está tentando confundir você, porque você acha que crê em Jesus. Como é que você crê em Jesus se você está negando ele com as tuas obras?
Como é que você crê em Jesus e você não está temendo a palavra dele? Como é que você crê em Jesus e você está vivendo a forma que você está vivendo? Como é que você crê em Jesus e você não treme diante dele em oração? Como é que você crê em Jesus e você não treme diante dele na palavra? Como é que você crê em Jesus e não obedece a palavra dele, sabendo que está indo para o inferno? Você não crê em Jesus? Você precisa crer em Jesus, porque Jesus é o único que nos livra da ira futura. Em João 3,36 ele diz: aquele que crê no Filho tem a vida eterna, mas aquele que não crê no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Você precisa crer em Jesus, você precisa obedecer a Jesus, você precisa viver a palavra de Jesus. Em 1 João 5, 11, 12 ele diz: e o testemunho é esse, que Deus nos deu a vida, e esta vida está em seu Filho. Quem tem o Filho tem a vida eterna, quem não tem o Filho não tem a vida eterna. A vida eterna está em Jesus. Se você estiver nele, você está livre da ira vindoura, do juízo eterno, do lago de fogo e enxofre, do inferno de tormento. Mas você precisa estar nele, andar com ele. Deus nos dá uma chance, irmãos. Deus nos dá uma oportunidade de seguir a Cristo. Jesus disse: as minhas ovelhas ouvem minha voz e elas me seguem. Certamente há ovelhas de Cristo no nosso meio aqui esta noite, e vão seguir o que Jesus ensina, vão seguir o que Jesus fala. Foi exatamente para isso que Jesus morreu, para nos livrar da ira futura, ou seja, do inferno de tormento, do lago de fogo e enxofre, onde não há descanso nem de dia nem de noite por toda a eternidade. Você acha que Jesus morreu na cruz para te dar um carro do ano? Jesus está lá agonizando naquela cruz, todo rasgado, todo humilhado, para te dar um carro do ano. Jesus está lá naquela cruz, todo rasgado, todo ensanguentado, torturado, uma noite, uma madrugada inteira, para te dar uma casa nova. Ah, meu irmão, Jesus morreu para isso. Jesus morreu para te livrar da ira futura, do juízo de Deus, da ira de Deus que vai ser derramada. Jesus morreu para isso. Por isso que o preço foi alto, porque Deus nos deu uma grande salvação. O preço foi alto. Você viu o preço que Jesus pagou pela tua alma? Foi muito alto. Mas ele pagou um preço alto, porque a salvação que Deus está nos dando é uma salvação extraordinária, inexplicável. Não posso explicar com palavras a grandeza da glória da salvação que Deus está nos dando. O apóstolo Paulo, orando, ele pediu: Senhor, dá a eles, no entendimento deles, o espírito de revelação, para eles conhecer a grandeza da glória da herança que o Senhor tem preparada para eles, para que eles possam conhecer a largura e o comprimento, a altura e a profundidade desta herança gloriosa que está guardada no céu para nós. Jesus morreu para isso. Em contrapartida, os que vão continuar no pecado vão para o inferno, passar a eternidade em tormento, e aqueles que vão obedecer até o fim vão ser salvos e vão herdar o reino de Deus. É por isso, irmão, que há urgência. Por que você acha que eu peço a Deus: Senhor, amplia o programa de rádio? Eu estava dizendo hoje lá na casa do Jardel, Derlânia, eu dizia: olha, eu louvo a Deus por essa porta da rádio, louvo a Deus mesmo, mas, irmão, é uma oportunidade tão estreita, só tem uma vez por semana. Eu poderia ali pregar uma palavra da volta de Jesus, salvação. Poderia pregar ali, irmão, todo dia uma palavra diferente. Eu não posso nem variar a pregação, porque eu sei que a maioria que está ouvindo é evangélico, desviado da verdade. Evangélico andando para o inferno. E por isso que eu estou exortando apenas eles. Mas na hora que Deus nos der oportunidade todo dia, nós vamos tirar dias para pregar a salvação para toda a cidade. A pressa, a urgência. Aonde você passar, não esqueça de chamar as pessoas ao arrependimento. João Batista começou a pregar e dizer: se arrependam, porque é chegado o reino de Deus. Jesus começou a pregar depois da prisão de João Batista e disse a mesma coisa: se arrependam, porque é chegado o reino de Deus. Jesus mandou os discípulos ir pregar em todas as aldeias, lá em Mateus capítulo 10, e digam para eles que se arrependam, porque é chegado o reino de Deus. Por quê? Porque só vai entrar nele quem se arrepender. Quem não se arrepender vai ser jogado no inferno de tormento. Eis aí a palavra do Senhor. E aí você tire suas conclusões e tome suas decisões por si só, por si mesmo. Que Deus tenha misericórdia de mim e de você.
Que Deus tenha misericórdia de nós, irmão. Deus tenha misericórdia de nós. E não se iluda. Pode vir um anjo do céu dizer para você que o inferno não existe. O inferno existe e é um lugar de tormento. Pode vir um anjo do céu dizer para você. Hoje eu fui pregar para o irmão, eu dizia aí para a irmã, não haverá segunda chance depois do arrebatamento. E ela diz, não, mas eu tive um sonho. Eu digo, eu não vou trocar a palavra de Deus pelo seu sonho. Você é uma mulher de Deus, eu confio muito em você, acredito em você, mas eu creio no que a Bíblia diz. E precisei passar quase meia hora lá mostrando versículo por versículo para provar que não haverá chance depois do arrebatamento. É uma doutrina perigosa, uma heresia perigosa, porque tem crente dizendo, eu quero ficar para a segunda chance. Se ficar para a segunda chance, pode ter certeza, vai para o inferno. Só haverá uma chance, só haverá uma oportunidade, e vai ser rápido, não abrir e fechar de olho. Quem tiver preparado sobe, quem não tiver fica, e vai ser condenado. Glória.